Bom, gente, seja muito bem-vindo ao canal Júnior Mesquita. Como você vê a bela cena do Tié Caburé. Você que não está inscrito, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações. Bom, para quem não sabe, gente, a gente é do estado do Ceará. Estamos trazendo aí essas maravilhas da nossa região Nordeste. Você deixa o joinha, o like, né? Para fortalecer o nosso trabalho. Veja que eles vieram para o nosso comedor. Essa espécie aí, fêmea e macho, tem diferença diplomática, como você vê nessa cena. Já que é um jovem. O jovem ele nasce da cor da plumagem da fêmea. E aí quando passa 6 meses a 1 ano, ele muda de pena. Como você vê, ó, já tá começando as pintinhas debaixo do seu bico, né? Ficando aí igual o seu papai aí. Tié Caburé é uma espécie aí que come fruta ou insetos. Veja, uma bela cena que a gente fez aí, ele no nosso comedouro. Outra cena que a gente fez foi o papai sem aço. Alimentando seu filhote. Seu filhote esse primeiro, né, da gravação. Esse outro aí, eu creio que seja seu papai aí. Alimentando aí seu filhote, que já tá bem grandinho já. Veja outra linda cena aí. Eu creio que seja a fêmea, né? Ela come banana. Ela tá levando aí, ó, para o seu filhote. Você vê que ela ajeitou até o jeito de levar o alimento. Para depositar, né? Veja que essa aqui é a linda sabiá laranjeira também, que não sai do nosso comedouro. A gente bota diariamente, né, frutas, águas. Veja, né, o lindo sabiá laranjeira. São tudo adultos. Já aqui é o famoso gorrupião também. Tem bastante na nossa região conseguindo se reproduzir. Todas as espécies que a gente está mostrando nesse vídeo conseguindo se reproduzir. Graças a Deus aí, né, que a gente mostra um pouco da sua plumagem, mostra um pouco do seu, sua transformação, né. É, geralmente com as espécies passa por 1 mês a 1 ano, passa por transformação. Você vê também o BTV aí ao lado do jovem corrupião. A câmera não estava até um pouco focando, a gente trouxe ela mais para cá e deu certo aí para focar, veja. Ele estava se alimentando no nosso comedor. Você tem quantos comedores, gente? A gente tem vários. Só aqui perto aqui da nossa residência tem 3. A gente bota por causa da... Eles ficam se enfrentando, né? O território. Eles ficam disputando, né? O alimento. Por isso que a gente bota vários. Você vê aqui mora de cenário, né? Até tem gente aí que comenta arneira aí no comentário. Então já tá respondido, né? Tem mais de 3 comedores aqui. Só aqui na nossa humilde residência. A nossa propriedade também a gente coloca na mata para ajudar também. Veja, ele se alimentando da banana. Aqui é o boé, né? Iraúna de bico branco. Já aqui é a casaca de couro. Veja que coisa mais linda. É um passarinho, gente, que ele tem uma variedade enorme de alimentação. É a casaca de couro, veja. Ela está se alimentando de ração, mas também pode se alimentar de fruta. É uma espécie também que a gente já mostrou. É, filhotes, ninho. Inclusive vai é o símbolo do nosso Nordeste também, né? Ela quando vê fêmea e macho tem um encontro, ela solta um belíssimo canto. Ela tá sempre variando, né, nas nossas comedouras. A rolinha também participa, né, várias espécies de rolinha. A gente já mostrou, essa daqui tava atrás de grão. Ela ficou aí, né, no comedor das frutas achando que tinha ração. A ração a gente colocou no outro. Depois que ela voou, a gente continuou as cenas. Filmemos o pica-pau verde barrado, que agora ele tá até frequentando o bebedouro também, que ele não frequentava não. Ele era bastante arisco. E veja aí, né? O bom desses comedores, que as aves vêm e voltam
a todo instante. Elas participam de manhãzinha, né? Ou no atardecer, que elas vêm à procura de alimentação. Eles vão aí à procura de inseto, né? Que tem bastante na nossa região. A gente já mostrou a vegetação aí por drone. Tem aí tudo o nosso canal reportagens sobre a nossa propriedade, né? Açudes que a gente também construiu aí. Assim que a gente adquiriu a propriedade, a gente mandou fazer um açude, plantação também. Tem gente que pergunta, você plantou plantas frutíferas para esses pássaros? Sim. E a gente mostrou já no drone aí, gente. Plantação de banana, plantação aí de milharal também, tem também na nossa propriedade, né? Para as espécies aí nativas da nossa região nordeste. Veja que lindo, né? Linda cena aí do pica-pau verde barrado a gente conseguiu fazer aí no comedouro. Outra linda cena, gente, é do galo de Campinas, veja. Esse é o adulto. Depois que ele voou, gente, tá aí, ó. Ficou aqui nessas galhas, depois voltou para comer e a gente foi para o outro comedouro. Veja que quando mudar a estação, os galos de Campina pintando, né? Na sua mudança de pena, costuma aparecer. Esses galos de Campina é bem raro fazer eles, principalmente aqui na nossa região, porque eles são expulsos, né? Pelos adultos. Essa espécie anda mais em bando e procura outra área para eles andar. Veja que esse outro aqui está quase terminando a sua transformação. Para quem não sabia disso, do galo de Campina, o cardeal do Nordeste, comente aqui embaixo. A gente já tem vídeo explicando. Veja como é que ele nasce. Aqui está um pouco na sombra, mas deu para fazer aí seu trajeto aí, comendo aí, se alimentando aí de ração que a gente colocou, que é o milho triturado, o xerém, que nasce aí dessa plumagem, né? Outros estados que não sabia, né, dessa transformação. O lindo sem aço verde, né, ou sem aço de coqueiro. Gente, vai mudando os nomes, gente, vai de acordo com a região. Por isso que a gente fala sempre os nomes aí popular. Depois que ele voou, vem um lindo beitivi também, se aproveitar das frutas. Ficou olhando. O parceiro, ele fica atento, gente, por conta do predador, que tem muitos. A gente já trouxe também vídeo de predador. Solta seu canto. Passa no encontro também. Vem participar. Esse aqui é um jovem. O Bedivir passou à frente da câmera. Passa no encontro. Que costuma gostar muito de fruta. O Bedivir veio, mas não quis enfrentar a Viana, né? Conhecida aí popularmente aí no estado do Ceará como Viana, Primavera, Corrupião Preto. Um passarinho que imita, né? Tem essas lindas plumagens. A capacidade de imitar outras aves. Deixa pra mim nos comentários, gente, se aí tem as espécies de passarinho que tem na nossa região. Nós somos do norte do estado do Ceará. Queria que elas quiserem se enfrentar aí, mas tem várias bananas aí no outro, né? Porque elas gostam mesmo. Já aqui ó, é o belíssimo Corrupião Jovem também. Veja que a cor dele é bem diferente do que o seu papai e mamãe, né? Que é bem laranjado, bem vivo. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e deixa o like. Já quero agradecer a todos que estão inscritos e deixe sua opinião sobre o nosso vídeo. Sobre o que você acha da gente ajudar a natureza e mostrar essas belíssimas cenas. Diga se também tem as espécies, né, que a gente mostrou nesse vídeo aí na sua região.